Mercúrio é o planeta mais próximo do Sol e, ao mesmo tempo, o menor planeta do Sistema Solar. Olá, pessoal! Por vários motivos, é muito difícil pesquisar esse planeta, mas ainda assim estamos obtendo resultados. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Sem mais demora, gostaria de apresentar a vocês alguns dos atrativos misteriosos de Mercúrio. E aí, ficaram curiosos? Então, bora começar! Planeta muito pequeno para ter atmosfera. Para entender melhor por que Mercúrio é do jeito que é hoje, primeiro gostaria de fazer uma breve revisão das condições do planeta. O raio de Mercúrio é de apenas 2.439 quilômetros. Isso significa que Mercúrio não chega nem perto de algumas das luas de Júpiter, como a Lua de Ganímedes e Titã de Saturno, e é apenas um pouco maior do que a outra lua de Júpiter, a Calisto. Por outro lado, sua massa é maior do que a de Ganímedes e Titã juntas. O período orbital de Mercúrio é de aproximadamente 88 dias no tempo da Terra. Antes pensava-se que Mercúrio sempre estava com o mesmo lado voltado para o Sol, mas depois foi descoberto que isso não está correto. É verdade que a gravidade do Sol retarda consideravelmente a rotação de Mercúrio, mas não o suficiente para se igualar a um ano de Mercúrio. O tempo que esse planeta leva para girar em seu eixo é de 58,65 dias terrestres, 2/3 de um ano no calendário de Mercúrio. Devido a essa forma incomum de rotação, um dia e uma noite nesse planeta duram 2 anos no calendário de Mercúrio, ou 176 dias no tempo da Terra. Para começar, o Sol no céu de Mercúrio tem um movimento único. Por exemplo, o Sol pode se levantar por um breve momento, depois desaparecer por trás do horizonte e se levantar novamente. Ou, ao contrário, ele pode se esconder um pouco, subir novamente e depois finalmente descer completamente. Esse fenômeno é chamado de efeito Josué. Após a passagem de um personagem bíblico chamado Josué, que em meio à batalha orou a Deus para parar o sol brilhante no céu para que os antigos judeus pudessem derrotar seus inimigos antes que anoitecesse. Mercúrio recebe muito mais energia do Sol do que qualquer outro planeta. Por isso, o planeta é extremamente quente. Durante o dia, perto do Equador, as temperaturas podem chegar a 427 graus Celsius. No entanto, à noite, a temperatura cai para menos 173 graus Celsius. Mercúrio é o único planeta do Sistema Solar sem atmosfera permanente. Até mesmo Marte tem uma atmosfera. Embora extremamente fina, foram observadas mudanças climáticas, enquanto nada do tipo foi observado em Mercúrio. Provavelmente existem duas razões para isso. A primeira é que Mercúrio é muito pequeno em massa. E segundo, seu campo magnético é muito fraco. Como mencionei anteriormente, esse planeta está exposto a uma luz solar extremamente forte. Mesmo se Mercúrio tivesse uma atmosfera em sua juventude, teria sido levado pelo vento solar há muito tempo. A propósito, Titã tem uma atmosfera considerável, apesar de sua massa muito menor que Mercúrio. A capacidade de Titã de manter uma atmosfera, em parte, é devido à sua distância do Sol. Crateras e deserto. Mercúrio é o planeta que tem mais cratera, e pode-se dizer que sua paisagem é semelhante à da Lua. No entanto, o planeta não foi submetido a bombardeios intensos por meteoritos. Todos os planetas do nosso Sistema Solar experimentaram, de alguma forma, a mais forte chuva de meteoros, que ocorreu há cerca de 4 bilhões de anos. Mas as crateras que se formaram na Terra, Vênus e Marte, como resultado desse evento cataclísmico, o chamado intenso bombardeio tardio, desapareceram há muito tempo devido à erosão, o intemperismo e às erupções vulcânicas. Por outro lado, não aconteceu nada parecido em Mercúrio. A propósito, para começar, em Mercúrio não tem erupções vulcânicas. De acordo com os últimos modelos, a maior parte da massa do planeta é formada por seu núcleo líquido. O núcleo de Mercúrio é cercado por uma camada fina de manto, que é coberto por uma crosta externa muito grossa. É óbvio que o núcleo não pode entrar em erupção e que o manto é muito fino. Além disso, a casca externa é muito grossa para que qualquer fluxo de lava seja capaz de rompê-la. Embora existam diferenças claras no hemisfério lunar, a superfície de Mercúrio tem propriedades semelhantes. Em qualquer lugar onde pousar, é possível ver paisagens semelhantes.
No entanto, propriedades semelhantes não significam necessariamente que tenham a mesma aparência. Na verdade, Mercúrio tem uma grande variedade de paisagens interessantes. Por exemplo, além das crateras, Mercúrio costuma ter o que é conhecido como escarpas. As escarpas foram formadas quando Mercúrio era uma criança e sua crosta externa esfriou e encolheu. Um bom exemplo disso é o Discovery Hoops, que tem 350 quilômetros de comprimento e 3 quilômetros de altura. O destaque mais interessante de Mercúrio é a Bacia de Calores. Essa bacia está localizada em uma das longitudes mais quentes, onde as temperaturas atingem um nível máximo. A Bacia de Calores pode ser descrita como uma enorme cratera com um diâmetro de 1.500 quilômetros. É suficientemente grande para comportar completamente países como a França e a Espanha. A Bacia de Calores é rodeada pelas Montanhas de Calores, uma cordilheira quase circular, com várias crateras bem pequenas no interior. No centro da bacia está a cratera Apollodorus, rodeada por rachaduras em forma de teia de aranha. Todo esse grupo de estruturas é conhecido como Pantheon Fossae. A cratera mais profunda de Mercúrio é a cratera de Rachmaninoff, batizada em homenagem ao compositor. O diâmetro da cratera de 130 km é modesto em comparação com a Bacia de Calores, mas em compensação tem 5.380 metros de profundidade, que está abaixo da altitude média de Mercúrio. Curiosamente, a cratera de Rachmaninoff tem apenas pouco mais de 1 bilhão de anos, o que é consideravelmente mais jovem do que a maioria das outras crateras. Também existe outra cratera interessante no polo sul de Mercúrio. Essa é a cratera Xiaomengfu, batizada em homenagem ao conhecido pintor, escritor e político chinês da Idade Média, Zhao Mengfu. É um pouco maior em diâmetro que a cratera de Rachmaninoff, mas não tão profunda. No entanto, a principal característica é que quase a metade da cratera está sempre na sombra. Digamos que é um mundo preso na noite eterna. A temperatura é sempre mantida em torno de 171 graus Celsius negativos. Os cientistas acreditam que provavelmente há gelo de água nessa escuridão eterna. Agora, condições similares à da cratera de Xiaomengfu também devem ser encontradas no Ártico, exatamente atrás dela. Há várias crateras no Ártico e no fundo delas a noite deve ser eterna. Portanto, também deve haver gelo de água. E a presença de gelo na água indica que um dia Mercúrio pode ter tido uma atmosfera e água superficial. No entanto, tudo isso desapareceu antes de Marte, dentro de alguns milhões de anos após a formação de Mercúrio. Por outro lado, o gelo pode ter sido levado à superfície do planeta por cometas. Até agora enviamos várias sondas para Mercúrio. E isso resultou em pesquisas bastante detalhadas sobre o planeta. No entanto, muitos problemas ainda permanecem, inclusive aqueles relacionados à estrutura desse misterioso planeta. Por exemplo, o núcleo de Mercúrio, antes considerado sólido, recentemente foi encontrado na forma líquida. Também tem sido dito há algum tempo que existe gelo na superfície de Mercúrio, mas isso só foi confirmado recentemente. Bom pessoal, assim termina o vídeo de hoje. Obrigado a todos por assistirem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O maior problema nas pesquisas de Mercúrio é a sua inacessibilidade. É muito difícil saber quando lançar a sonda para que ela possa chegar com sucesso a Mercúrio sem passar direto por ele. Ainda assim, está planejada uma nova missão a Mercúrio. Portanto, provavelmente teremos mais informações interessantes em um futuro próximo. Por favor, inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum conteúdo interessante relacionado à ciência e ao espaço. Além disso, não esqueça de curtir nossos vídeos e compartilhar em suas redes sociais. Também gostaríamos de receber seus comentários com opiniões e ideias para novos vídeos. Fique à vontade. E como sempre, me despeço por pouco tempo. Vejo vocês em breve aqui no canal Pipa. Um forte abraço e até lá. Tchau, tchau.